Muito bem, criança, já é hora de dormir. Eu vou desligar a televisão, viu? Ah, mamãe, que ponto mais emocionante. Pois é, tesouro, mas já é muito tarde. E crianças da sua idade devem dormir pelo menos 10 horas. E depois, amanhã você tem aula, Kiko. Então, por isso mesmo. Amanhã o que faltar, eu durmo na escola. Kiko. Por isso eu digo que é melhor acordar cedo. Assim é que eu gosto. Diga ao Chaves do 8 que vá para casa dormir. Sim, mamãe. Chaves, minha mãe disse que... Chaves? Puxa, mamãe, o Chaves já está dormindo no sofá. Mas claro, este sofá deve ser muito mais confortável do que o chão onde ele dorme. Que fique aí. Escuta, mamãe. Hã? E se o sofá amanhecer molhado? Não acredito. Ele já tem 8 anos. E daí? Eu tenho 9 e... Sim, está certo, tesouro, mas é que você é mais nervoso, querido. Então deixa ele aí. Sim, coitadinho. Até amanhã, mamãe. Até amanhã, tesouro. E sonhe com os anjos. Sim, mamãe. Eu sempre sonho comigo. O Chaves não está com frio? Eu não sei. Talvez. Quentinho, isso sim, bonitinho. Agora está faltando só isso aqui. Isso. Mamãe! O Chaves caiu! Fez bem. Já era hora de cair no sono. Mas ele não caiu no sono. Ele caiu... Sim! É lógico. Ele está acostumado a dormir no chão. Ah, bom, então... Foram embora. Que dois? O danado do Chaves e o pão.
Desde a semana passada tem aparecido um prato por dia aqui no meu barril. Mas por que que você rouba eles, Chaves? Quem disse que eu roubo? Eu tenho cara de roubão, é? Bom, não. Vou te avisar uma coisa, Kiko. Se voltar a me chamar de roubão, eu te roubão tua fuça. Eu não disse que você rouba de propósito. Como então? Você é sonâmbulo. Eu não sou sonâmbulo. Não? Na semana passada você estava sonâmbulo e roubou o pão da minha casa. Pra você ver que eu não estava sonâmbulo. Então? Eu estava me fazendo. Que porquê? Eu estava fazendo que eu estava sonâmbulo, mas eu não estava sonâmbulo. E estava bem acordado quando levou o pão da minha casa? Pois é, ainda mais que... Bom, eu não roubei o pão, eu apenas comi ele, E além disso, também eu não estou roubando os pratos e nem vou roubar porque eu estou guardando todos que apareceram aqui para que quando apareça aqui o verdadeiro dono eu devolva para eles. E este aqui também eu vou devolver, seu tonto. Ah, tonto, mas sou feliz. Eu fui dar, mamãe. Ai, como essa música me cai como uma luva. Ai... Eu fui da mamãe, lalá. É um passarinho invisível? Não. Então, por que coloca o piste? Para que o primeiro idiota faça essa pergunta. E eu tirei o primeiro lugar? Isso sem dúvida nenhuma. Kiko! Kiko! Ha, ha, ha. Eu fui dar, mamãe. Eu fui dar, mamãe. Oh, bom dia, seu Madruga. Bom dia. Quais são as novas? Nenhuma. Só que continuam desaparecendo os pratos da minha casa, sabe? Sim, pois olha que Dona Florinda me contou que outro dia o Chaves do Oito entrou na casa dela como sonâmbulo e que roubou o pão. Então a senhora acha que o Chaves... Não é que o sonambulismo tem suas coisas, seu Madruga. Olha, há ocasiões em que me levanto assim, como se procurasse uma coisa que tenha... Ai, como posso dizer? Procurando uma coisa que tenha calças. Não, claro que não. Me desculpa. Bom, mas e daí? Bom, uma coisa que tenha... Ah, sim, isso mesmo.
Uma coisa que tenha penas. Penas? Uma peteca. Não. Uma coisa que possa voar. Sua vassoura. Com licença. Não, seu Madruga. O que ela procura é um canarinho de peito amarelo que estava em sua gaiola. Ah, é? Não diga. Mas ele nunca mais vai voltar. E como você sabe? Minha pontaria nunca falha. Agora. Agora o quê? Vamos investigar o misterioso caso dos pratos que apareceram no barril. Como? Eu não sei. Então... quando todos estiverem dormindo, a gente vem aqui para o pátio e ficamos escondidos. E a gente via aqui quem vinha de noite e punha os pratos dentro do barril. Isso mesmo, Chaves. Mas não vamos dizer para ninguém, hein? É claro que não. Porque se a gente diz, então não vão mais pôr os pratos no barril. Por isso não podemos dizer a ninguém, né? Para que ninguém saiba, não é? Porque se a gente... Cale-se, você me deixa louco! Ninguém tem paciência comigo. Bom, a gente se vê aqui hoje à noite. Sim. A que horas você vai chegar? Na hora que me der na minha telha. Mas nem um minuto mais tarde, hein?